Eu ia te abraçar. Isso que eu ia fazer se eu tivesse aí. Porque eu mais sinto falta dessa merda toda de um abraço. Tem coisa que a gente até consegue fazer sozinho, né? Fritar um ovo, pregar um quadro na parede, até se masturbar. Mas abraço só existe quando você tem mais de um. Então era isso que eu ia fazer. Eu ia entrar pela tua porta. Você ia estar sentada com duas taças de vinho rosé. Não vou direto até você, claro. Primeiro eu tiro as roupas. Eu passo álcool em gel, compro um banho rápido. Eu até esqueço de passar o shampoo. Mas perfume não. Eu sei que você gosta do meu cheiro. O que você tá fazendo, hein? Onde é que você tá? Na sala? Na cozinha? Quarto. Eu nunca me senti tão sozinha. Inferno astral do cacete. Eu não tô aguentando viver assim, sabe? Eu não quero. Essa matéria que eu te mandei no WhatsApp, por exemplo, diz que a vida nunca mais vai ser a mesma depois disso tudo. Imagina. Sem teatro, sem cinema, sem poder encostar nas pessoas, sem poder ir no mercado, comprar. Ai, aquele legume lá que eu sempre esqueço o nome. Que bobagem, né? Eu tô aqui falando de mim, enquanto tem um monte de gente lá fora morrendo, de verdade. As pessoas, elas estão desaparecendo e estão deixando as outras, as que ficam aqui, cada vez mais sozinhas. Eu tô aqui. Eu queria que você, sei lá, me contasse como tá o céu aí. Aqui ele tem ficado rosa todo fim de tarde. Lindo. Se puder, me conta também como é que você tá, o que você tá sentindo, pra eu saber se sou só eu. Se finalmente a gente está compartilhando a mesma coisa ao mesmo tempo. Inhame, o legume. Lembrei.